Feminíssima, beleza e saúde entrando no ar a partir de agora. E a gente toda semana trazendo novidades, dicas para levantar autoestima. Exatamente, tudo que está acontecendo no universo da beleza, né? Pois é, Gilson, me diz uma coisa, tu como visagista, a gente estar feliz com a aparência, não é? Faz toda a diferença para a autoestima, não é? Faz uma grande diferença, exatamente. E o visagismo é isso, né, Carmen? Ele também pode fazer tu descobrir a tua personalidade real, né, e não ser vítima da moda, claro. Justamente para tu te sentir mais feliz. Isso é fundamental. É, não, isso é fundamental. E é claro que a gente sabe que isso é um efeito dominó. A gente com autoestima elevada, a gente consegue tudo nessa vida. Exatamente. Não a autoestima é? É tudo. A imunidade fica, a gente aumenta a imunidade, a gente vai melhor profissionalmente, a gente atrai coisas boas, pessoas bacanas, é um efeito dominó. Exatamente. Vem buscar a tua autoestima aqui, ó, no Gilson Colares Visagismo e Beleza, que abre de segunda a sábado e não compre gato por lebre, porque tem muita gente se dizendo visagista sem ser. Para ser visagista tem que ter um certificado, tu tem que ter um estudo. Estudar muito. Esse estudo normalmente nem é feito aqui no Brasil, não, é feito na Europa. Então, o visagismo, ele além de um dom natural, de um talento natural, ele exige muita experiência e muito estudo. E claro, esse meu amigo aqui tem de sobra. Vamos colocar o programa no ar? Vamos lá, vamos trabalhar. Então, o programa no ar a partir de agora, aproveitem. Pessoal, hoje eu trouxe para vocês um pouco de tendência para 2017. Uma das tendências, que são tantas, né? E vou falar um pouco da maquiagem e de cabelo. Eu trouxe a minha modelo hoje aqui para mostrar uma das tendências de maquiagem para o ano que vem, que é 2017, que é aquela maquiagem mais colorida, aquela maquiagem mais estilo anos 80 mesmo. Mas um pouco mais carregada, com o olho, principalmente o olho bem colorido. E dando um pouco de contraste com o batom também, que é uma das tendências que vem muito forte pro ano que vem. Embora os nudes continuam, porque nude é nude, a mulher é mais discreta, que gosta de mais suavidade, mais leveza na maquiagem, continua o nude super em alta, os tons mais suaves, mais discretos, os marrons, os dourados, mas uma das tendências bem fortes, principalmente para aquelas peles mais jovens, para o pessoal mais jovem, as meninas jovens, que gostam de cabelo, de maquiagem mais colorida, essa é uma da tendência muito forte para 2017. E cabelo, né, vocês podem ver que a nossa modelo é uma menina, ela tem 18 anos, mas é uma menina com muito estilo e optou por esse corte de cabelo curto, bem desfiado, bem repicado. Ele é um cabelo com uma base Chanel, toda desfiada, que a gente pode usar ele tanto mais arrumadinho, mais comportadinho, mais lisinho, ou um cabelo bem mais bagunçado, como eu vou mostrar para vocês aqui. Basta ter um pouquinho de spray e isso já, a gente já pode mudar o efeito desse cabelo, trazendo ele para um efeito bem mais rebelde, bem mais descontraído também, como alguns jovens gostam hoje em dia, com aquele cabelo mais ousado. Como a nossa modelo aqui é uma modelo muito estilosa, ela optou por esse estilo de cabelo. Um cabelo escuro e bem viciado para usar aquele efeito bem bagunçado. Então essa é a nossa dica de hoje para vocês, mostrando um pouquinho de tendência para 2017. Semana que vem tô de volta. Oi, tudo bem? Eu sou a Dani Serpa e eu trabalho aqui na estética Gilson Colares, Visagismo e Beleza. Hoje eu vou falar sobre a consultoria de automaquiagem. A consultoria de automaquiagem é um serviço que eu presto aqui na estética e que tem por objetivo ensinar a cliente a se maquiar com seus próprios instrumentos. A consultoria tem 2 horas de duração, a cliente traz as suas maquiagens, o que tem em casa, não precisa comprar nada, até porque o que ela não tiver eu vou indicar. Nós fazemos um passo a passo de toda a maquiagem, uma maquiagem para o dia a dia, com vários
com tons de sombra mais foscos para o dia e depois eu ensino a como incrementar essa maquiagem para a noite. Dentro da consultoria de automaquiagem, eu procuro respeitar muito o gosto da cliente, ensinar com que ela faça aquela maquiagem que ela se sinta bem e que ela se reconheça no espelho quando ela se olhar. Eu também ensino vários truquezinhos que facilitam a vida da cliente para que ela possa fazer em casa com facilidade, com perfeição. Outra coisa também que eu costumo ressaltar, às vezes a cliente vê uma maquiagem numa foto e gostaria de aprender a fazer essa maquiagem. Pode trazer a foto, pode trazer que eu vou ensinar o passo a passo de como resolver essa maquiagem para o seu próprio rosto, fazer com que ela fique adequada ao seu próprio rosto. Hoje eu trouxe o depoimento de uma cliente minha que fez o curso de automaquiagem e hoje em dia ela se maquia muito bem, eu tenho muito orgulho dela, que é a Lívia. Bom, meu nome é Lívia Wolfenbittel, eu sou empresária, tenho uma escola de idiomas, trabalhamos com ensino de inglês e em 2013 eu fiz o curso de automaquiagem com a Dani. Primeiramente, já conheci a Dani em 2011, a Dani me maquiou na ocasião pro meu casamento e desde então eu virei muito amiga dela, né? Eu acho que assim, a questão da maquiagem me ajudou muito na minha autoestima. Em 2013 ela me ofereceu o curso de automaquiagem para eu começar a pegar as rédeas do meu próprio make, né? E eu costumo dividir a minha vida assim, antes da Dani e pós Dani, o curso com ela. Eu sempre falo pra todo mundo, quando alguém me pergunta onde é que tu aprendeu de maquiagem? Eu fiz o curso com a Dani Serpa e não consigo sair um dia sem passar pelo menos um blushzinho, um lapisinho. E uma coisa importante assim do curso é que além dela te conduzir e ela mostrar os pincéis, o material, o que fica bacana pra tua pele, quais são as cores que te favorecem, ela trabalha junto contigo, né? Então assim, tu vai praticando e ela vai te ensinando. Eu fiz o curso individual com ela, às vezes ela faz com alguns grupos, eu fiz individualmente. Então foi uma atenção super personalizada, né? E aí muita prática. Todos os dias, de manhã, maquia, tira a maquiagem, manda foto pra Dani, ela aprovou, não aprovou, e aos pouquinhos eu fui aperfeiçoando. Em termos de impacto na minha vida, eu acho que toda mulher precisa se sentir bonita, né? A gente tem essa questão da autoestima. E foi muito importante pra mim, porque em 2014 eu tive um problema de saúde muito sério, eu tive um câncer de estômago e passei por todo o processo de quimioterapia, tô ainda nele. E sem dúvida, assim, a questão da maquiagem, com a ajuda que a Dani me deu, sem dúvida me deu um gás maior pra eu me sentir mais confiante, enfim, e passar por todas essas dificuldades, né? Então, acho que como empresária, assim, a gente tem que estar sempre bem arrumada, né? Sempre, pelo menos, dentro do padrão mínimo. E eu acredito tudo isso ao que eu aprendi com a Dani. Faria de novo, quero fazer um novo curso com ela pra retomar algumas coisas que talvez eu tenha perdido. E eu acho que é isso aí. Eu queria agradecer, então, o depoimento da minha cliente, Lívia. Qualquer dúvida que vocês tiverem, podem entrar em contato com a estética Gilson Colares Visagismo e Beleza, que eu dou todas as informações necessárias. E era isso por hoje. Espero que vocês tenham gostado. Até semana que vem.